Oi, gente bonita, tudo bem com vocês? Gente, do nada, estamos aqui à noite na casa da minha mãe e viemos buscar uma pessoa. Olha quem a gente veio buscar, eu e Kaique. Dá oi! Oi! Ela morreu de vergonha. Aí agora a gente tá indo embora, a gente vai levar ela lá pra casa. Morrendo de sono hoje, o dia inteiro. Virei motorista do Kaique hoje. Gente, já estamos indo embora. A Isabelle tá indo junto, que eu sempre falo pra ela que ela vai lá pra casa. E ela nunca vai, por conta que nunca dá. Sempre acontece alguma coisa no meio do caminho. E aí ela nunca vai, e hoje eu tô levando ela pra ela passar um dia lá em casa. Aí a gente vai passar ali pra gente comer alguma coisa. Aí vai voltar pra casa, ela tomar um banho. De um desenho, jogar videogame. Videogame, Eu gosto de jogar videogame? vai jogar videogame, Isabela? Ei, Isabelle, você gosta de jogar videogame? Sim? Sim, eu sou de poucas palavras. É sim ou não? Eu sou muito. Você quer comer? Não. Tá de barriga cheia? Que pena, ó, a gente tava querendo te levar no Mac. Você gosta de Mac? Você queria ir no Mac? Ela assim com É que não dá pra ver nada aqui no fundo, porque não tem iluminação. Eu já até sei como é que é, porque quando a gente vai gravar uma pessoa aqui no fundo do carro, não dá pra ver nada, só escuridão no fundo do carro. Vamos passar aqui no Mac, que a Isabelle falou assim que ela comeu, mas ela comeria um Mac, olha. Qual Mac você come, Isa? Maior. A outra vez você comeu um McLanche feliz, você falou que era pouco demais, você ficou com fome. E agora? Qual que você comeria? Você quer um pequeno? Por que você quer um pequeno? Por que você quer um pequeno? É gula, né? É só pra não recusar o lanchinho. Tá certo. Eu tô muito afim não, mas se tu quer pagar. Come qual? Você come Big Mac? Você come Chicken Junior? Qual que você come? Cheddar? Qual que é o pequeno que você come? Tá com vergonha. Tá com vergonha de mim, Isabelle. Fala, não, tô com vergonha do Kaique, né? De mim? Mas eu? Você come o Big Mac? Eu sei que você come o Big Mac. O Big Mac é bom, uma boa escolha. Você gosta de batata? Batata cheddar bacon, você gosta? Não. Não? E de milkshake? De morango? Não, você gosta do qual? De chocolate? E qual milkshake você gosta? Tá com vergonha. Ah, vergonha de é você, de Kaique. Mim, ó. O mais brincalhão. Vou ficar quietinho. Qual milkshake? Não tem milkshake branco, ó. Tem milkshake de morango, de ovo maltine. Qual é o outro que chocolate. Tem? Chocolate. Ovo maltine. Tá ovo bom. Maltine. De ovo maltine, então. E batatinha cheia de bacon. Já tô tentando já influenciar a menina com meu bico. Vai querer lanche, vida? Não, eu tô cheio. Olha que milagre. Tô cheio. É milagres milagre, acontece. Cai que vim no Mac e não querer. É mesmo? Tá com vergonha, amor! Oi. A gente tá sem batata frita, sem McLanche feliz e sem pão de Big Mac. Só aquele pão do Brabo Melt, que é liso. Sabe? Não tem batata? Não. Gente. Acho que não avisaram vocês ali, né? Eita, moça, aí substitui a batata pelo quê? Aí tem nuggets, só que esses pagam a diferença, né? Gente, passada. Eu também, passada. Eu nunca vi isso. Passada, não tem batata. E agora? Eu vou pegar logo um ponto. Gente, passada. Então tem que ir lá no Burger King, vida. Obrigado, moça. É. Gente, não tem batata. Como assim um Mac não tem batata? Não tem batata. Você não tem sorte, Isa. Não, ela vai não. É, não tem batata. Não, não tem, tem o pão. Pão do Big Mac. Gente, como assim? O que que tá acontecendo? Tipo, um feriado, tipo, que o público é grande. Mas como é que a gente vai sair daqui agora? É nessa presa, na verdade. E o povo tá fazendo pedido. É que o povo engana a fome, mas não perde a batata. É, vai pedir tipo um lanche e um milkshake, né? É. Não pedi nada não, obrigado. Você come no BK, fia? Eu só não como pedra. E salsicha? Você acredita que a Isabelle não pode comer salsicha? Porque eu vomito. Ela vomita. Sério? Toda vez, Kaique, ela é proibida de comer salsicha. Você acredita? Então cachorro quente não. É cachorro quente sem salsicha. É. Nossa.
Ela vomita, vomita mesmo, ela passa mal. Caramba. Que estranho, né? Tipo, não posso comer salsicha, gente. Por quê? Porque eu passo mal, vomito. Oi. Eu acho que ela tem alguma intolerância de alguma coisa da salsicha. Intolerância à lactose. Algum produto químico ela deve ter intolerância. Viemos no Burger King, que como não tem batata no Mac, vamos no Burger King. Agora no Burger King é foda, que eu não sei o que pedir, eu não sei pedir no Burger King. Você acredita? E olha, já é na cara aqui, véi. Aí, ó. Ela tem uns lanches. Ó, Isa, escolhe aí um aí, ó. Olha aí, vê qual que você gosta. Ó, tem esses aqui, Isa, e aqueles lá, ó. Tem um Mag Stacker atômico, que vem um monte de bacon. BK Cheddar? Você gosta de cheddar? Então você vai pedir o BK Cheddar? Tem mais ali, ó. Tem outra. Ali embaixo... Você não gosta de salada, amor? Eu amo salada. Ali embaixo é o que, vida? É o Whopper. Tem carne normal? É de carne? É, de carne. Aquele ali de baixo você não gosta? Ele é como se ele fosse um... Pode ser isso. Ah, mas tem uns top ali, ó. Aqueles ali, ó, é de bacon, vem duas carnes. Eu não gosto de bacon, então tem que ser esse aqui. Qual que é o de baixo aí, vida? É o Whopper. Whopper? Isso, Whopper. Acho que eu vou pedir um pra mim, pra eu comer com a Isa. Vai pedir um também? Eu não comi. Não. Eu só almocei. Almoçou muito. Kaique almoçou, comeu sobremesa, tomou açaí. A única coisa que eu comi diferente de você foi açaí só. Eu tenho que jantar. Jantar um Mac. Acho que eu vou pedir um Mega Starker Atomic 2.0. Nossa senhora, tu vai pedir aquele gigante? Ele é um pequenininho, que ele é só duas carnes. Eu queria um que venha salada, aqueles ali não vem, né? Eu vou lá vir lá naquele lá na frente. Saladinha, né? É. Pra fingir que é fit. Não, fit eu não sou. Mas você faz crossfit? Eu tenho vontade de comer esse BK Nutella. Você já viu? Ele vem dois pedaços de waffle. Aí dentro ele vem um sorvete com Nutella e você morde como se fosse um lanche. Entendi. Mas não parece ser tão não, bom assim, não. Dizem que é bom, velho. Nossa, mas pra substituir pelo lanche? Não, não é pra substituir, ele é como sobremesa. Ah, aí sim. Você consegue trocar o refrigerante por milkshake? Sim. Então, eu ia querer o milkshake de ovo maltine. Os dois combos? Dois combos? Não, é só um combo só. Ok, algo mais? É um combo do Whopper com milkshake de morango. Oxi, milkshake de morango? É, de morango não, de ovo maltine. Ok, pagamento na última cabine. Eu vou pedir mais um. Oi? Mais um lanche. E qual seria? Mega Stacker Atômico 2.0. Isso. Me vê um combo do Mega Stacker Atômico 2.0. Combo? Isso. Guaraná, Pepsi, soda e suquita. Quero uma suquita. Uma suquita? Ok, um combo do Whopper e um combo do Atômico 2, né? Isso. Algo mais? Somente isso. Obrigado, viu? Pagamento na última cabine. Obrigado. Nossa, olha a sujeira ali, ó. Olha isso. Muito, olha. Foi cachorro, né? Acho que foi, velho. Os cachorrinhos fazem a festa. Ó, chegou. Ó, meu que shakeinho dela. Olha o shakeinho dela aí. Esses TikTok, gente. Ela tá só com o dedinho pra cima. Você vamos nos dar cãibra. Ela vai fazer calinho na pontinha do dedo. Caso pra cima. Tudo aqui. É duas batatas e dois lanches. Duas batatas e dois lanches. Aí também cabe uma família toda, olha. Esse carro é top. No Fusion, gente. É? Carro grande da poxa. Vou ver na Isabelle. Isabelle tem um pouquinho de medo de cachorro, né? Deixa eu abrir aqui, peraí. Chegamos! Isabelle, a gente tá vendo o TikTok, gente. Como pode? Chega pra... Tá com calo. Tá preparada pra ver meus cachorros? Minha dupla dinâmica? Aí ela
Pura. E esqueci. Dá aqui o celular, vai que o Zeus derruba. Tá preparada? Ela morre de medo de cachorro. Aí eles vão morder não, tá? Aí, ó. Ela tem medo, tá vendo? Calma. Aí, ó, só vai brincar. Calma. Pronto, ela só tá te cheirando. Só vai te cheirar. Aí foi a Meg que te arranhou, não foi os seus, não. Ai. Meg, para de pular. Não morde, não. Meu Deus, tô derramando tudo aqui, gente. Daqui. Vai cair na escada, sabe? Vai. Deixa ela. Ó, papá. Ó, papá. Pronto, senta aqui. Sem pular. Gente, ela tá com medo. Cadê a... A Isabelle tem medo de cachorro, gente, porque uma vez o cachorro mordeu ela. Aí ela tem medo de cachorro. Não pula nela, Meg. Não pula, Meg! Você quer mais ter isso? Ela tá ficando com trauma. Não, é porque uma vez o cachorro mordeu ela, ela tem medo. Eles não mordem, não. O máximo que eles vão fazer é querer falar contigo. Aí, ó, ela nem foi falar com você. Para, Gigi. Para. Vamos lá. Vamos comer batata? Quer batata? Ó o bifinho. Para, Zezeu. Você vai assustar ela, vem. A Meguinha já nem liga mais, pode andar. Aí, ó, acabou. Chega, tá tremendo. Ô, Jesus. É porque pega trauma, né, se você é mordido. Não, Zezeu, não é pra pular nela. Acabou aí, ó. Passa a mãozinha nele. Pode passar, ele não morde, ó. Vem. É porque ele precisa ver que tu é amiguinha dele, né? Aí, ó, acabou. Eles não vão mais te dar atenção. Vamos lá em cima, que o Neve vai tomar banho. Ó, dá um pra eles. Pode pegar. Okay, ó. Faz assim, ó, pra você não ter medo. Abre a mão, Isa. Você tá com medo? Ela não vai querer... Não, pra ela perder o medo. Abre a mão. Pode ir, confia. Abre a mão, não precisa pegar assim. Agora você faz assim, ó. Não, ela tem medo. Ó, tá vendo? Aí, ó. Não quer fazer? Ela tá com medo. Zezeu, aqui, ó. Zezeu, aqui. Não, sai. Você vai assustar ela, Zezeu, seu tamanho. Bom. A outra, Zezeu, ó. Caminha. Ó, caminha. É, o Zeus assusta com o tamanho do Zeus. Zeus é muito grande. Chegamos. Vamos lá tomar banho? Isabelle já tomou banho. Agora eu vou arrumar aqui a cama. Eu e ela vai dormir nessa cama. Que amanhã o Kaique acorda cedo. Isabelle tomada banho. Cama arrumada. Comendo lanchinho. Agora eu coloquei Madagascar pra ela assistir. E é isso. Agora vamos assistir Madagascar. Um pouquinho. Já assistiu? O Ele é o Alex, não é?